com obra, hein? De Mané Garrincha em Brasília. Vai tirar uma foto lá. Tem Nova Algida no meio. Nova Algida é. Puta, o que é que o teatro tá tomando lá? Magno Pirol. Tem? Tem. Ele tá tomando café. Você viu que você toma? Preciso mais, não? É? Preciso mais, não? Queria ver uma parada. Claro. Queria ver uma parada. Estádio Mané Garrincha. Brasília. Obrigado.